para sempre sejam louvados Jesus, Maria e José. Sim, minha rainha, farei. Farei também, Senhora. Vou retomar, sim. Com a ajuda da senhora conseguirei. Farei sim. Minha rainha e minha mãe do céu, gostaria muito de saber se o pai do André Paiola, meu querido irmão, se ele está bem, se ele está salvo. Lembro sim. Eu vou dizer para ele: obrigado, minha rainha. Vou dizer sim. Vou rezar sim. Sim, eu digo sim. Ai, que alívio. Muito obrigada. Eu sabia que a senhora, sendo tão boa como é, não ia deixar. Eu sabia.
Queridos filhos, hoje convido todos vocês novamente à santidade. Imitem a minha filhinha Bernadette, sejam santos, deem o sim de vocês ao Senhor e a mim, aceitando a vontade de Deus e renunciando à vontade própria de vocês, que sempre quer o que é mal. Deem o sim de vocês, e as maravilhas da minha chama de amor acontecerão nas vidas de vocês, como eu fiz acontecer na vida da minha filhinha Bernadette. Sobretudo, desejo que a vida de vocês seja uma chama de amor fulgurante, luminosa, como foi a da minha filha Bernadette, para guiar todos os meus filhos que andam cegos e errantes neste mundo, para conduzi-los novamente ao céu. Assim como a minha filha Bernadette salvou milhões de almas na época da geração dela, há quase 200 anos atrás, assim também eu salvarei milhões de almas nesta geração por meio do meu filhinho Marcos. Sim, meu filho, através de você já levei muitas almas para o céu. E levarei ainda muitas mais, salvei tantas almas. A alma do pai do meu querido filho André, que está aqui, é um exemplo disso. Foram os sacrifícios da sua dor de cabeça oferecidos por ele com as orações nos anos passados que o levaram à salvação, que o salvaram. E assim muitas almas se salvarão. Permaneça firme. E não desanime nunca, porque se você desanimar, os castigos cairão sobre a terra. Muitas almas não terão tempo, nem mesmo de uma oração, muito menos da conversão. E somente você pode salvá-las. Somente você pode impedir a condenação delas e que elas caiam no lago de fogo eterno que não terá nunca fim. Nunca amanhã. Sim, somente você, com o seu sim, pode salvá-las. Somente você, com as suas obras de amor, os rosários meditados, os terços meditados, as trezenas, os filmes e tudo que você faz para mim, somente você pode salvar estas pobres almas que por si mesmas não têm nenhum mérito, nenhuma moeda de ouro para poderem entrar no céu. Somente você pode pagar as dívidas delas com a justiça divina e dar a elas moedas de ouro de méritos que pela comunhão dos santos você pode oferecer a elas, por elas, e assim elas poderão adquirir o direito de entrar no céu. Sim, somente você pode salvar essa geração. Por isso, meu amado filho, não desanime nunca, nunca. E que os meus filhos compreendam a grande graça que dei a eles, que é a de conhecer você, o meu co-salvador, salvador desta geração, que sem você, sem o seu sim, estaria perdida. Por isso, que compreendam esta graça, valorizem esta graça, pois quanto mais fizerem isso, mais e mais da minha graça, do meu amor, da minha bênção e da minha ajuda receberão em suas vidas. E que o primeiro que mais reconheça, valorize e ame isso, seja o Pai que eu te dei. Porque se a essa geração eu beneficiei dando você, muito mais ainda beneficiei a ele, dando você a ele como filho, pois assim os méritos do filho são todos do pai, e também todas as bênçãos e graças que o filho atrai com o seu sim, são todas do pai, e portanto não haverá ninguém, nunca, que o céu ame tanto, que eu ame tanto e favoreça tanto, depois do filho, como pai. Por isso,
meu filho Carlos Tadeu, exulte de alegria, porque se a essa geração, no futuro, os homens chamarão de feliz, bem-aventurada e afortunada, uma geração baquita, afortunada, por terem tido meu filho Marcos, muito mais te chamarão afortunado por ter recebido por filho aquele filho, no qual mostrei sinais que nem nos filhos mais santos que eu tive, que passaram sobre a terra, eu manifestei. O filho, cujo sim tem salvado esta geração, o sim que irá, junto com o meu sim, produzir o maior triunfo do meu imaculado coração e o milagre da renovação dos céus e da terra que estão para acontecer em breve. Por isso, exulte de alegria, meu filho bem amado, pelo filho que te dei, pois ele é o maior dom do meu coração para você. A todos os meus filhos, eu abençoo e peço, continuem rezando o meu rosário todos os dias, pois aquele que rezar o meu rosário com fé e amor sinceros, não terão morte má e eterna, mas serão levados por mim mesma na hora da morte à glória do céu. Abençoo a todos e especialmente a você, meu filho André. Obrigada mais uma vez por ter vindo para me consolar, tirar espadas de dor do meu coração e para também ajudar, curar o coração do meu filho Marcos com a sua amizade, seu carinho e amor verdadeiros. Obrigada, porque também através de você derramo bálsamo sobre tantas feridas que o mundo abriu no coração e na alma do meu filho Marcos. Obrigada, porque a sua presença aqui é uma canção de amor que também alegra o meu coração e me faz esquecer a tristeza que me dão tantos filhos que não aceitam e rejeitam o meu amor. A você e a todos vocês, meus filhos queridos, que hoje estão aqui me consolando e me amando, abençoo e digo, obrigada por terem vindo. Eu estava com saudade de vocês. A todos abençoo, de Fátima, de Lourdes e de Jacareí. Shalom, a paz.
Conforme já disse, onde quer que um desses textos chegue, ali estarei viva. Viva com meu filho Vicente de Paulo e Luísa Marrilac, levando grandes graças do Senhor. A todos novamente abençoo para que sejam felizes e deixo a paz. Shalom.